O Fábio Silva, do município de Irituia, no Pará, próximo a Belém, nos procurou com a seguinte dúvida, pessoal. É possível fornecer bagaço de laranja para o gado? Se sim, como pode ser feito o processamento e como se faz uma boa mistura com suplementos minerais? A resposta com nossa especialista em pastagens e nutrição de ruminantes, o zootecnista Tiago Felipini. Diga lá, Tiago. Fábio, você pode armazenar o bagaço de laranja fazendo o processo de desidratação antes, fenação. Você vai desidratá-lo antes de você armazená-lo. Isso é muito importante, porque tem muita umidade esse bagaço. É um subproduto com excelente aceitação pelo gado, vai ter um alto desempenho gado, são fibras de alta digestibilidade, tem bastante energia nesse bagaço também. Mas precisa tratá-lo antes de guardá-lo. O que eu oriento você, recebendo o material na fazenda, você já pode despejá-lo em cima de uma lona de plástico, de preferência uma lona de boa qualidade, para evitar que rasgue durante o manejo com esse produto. E aí distribuir o produto sobre a lona, tanto ao sol quanto na sombra, se você não tiver galpão. O bom do galpão é que você pode desidratá-lo mesmo sob chuva. Agora, se você não tiver galpão, você vai ter que desidratá-lo no momento que vai ter sol. E esse período tem que ser no mínimo de um dia, 24 horas. Eu recomendo que você desidrate por 48 horas. E nessas 48 horas, a cada 7, 8 horas, você vai revirar o material. Pelo menos duas vezes por dia. Você vai revirar esse material para que a parte de baixo, que está úmida, vá para a parte de cima e desidrate mais rápido, seque mais rápido. E você vai perceber que na terceira ou quarta vez que você revirar o material, a parte baixa vai estar bem seca, isso vai indicar que ele já está desidratado. Aí você já pode cobrir esse produto com a lona e começar o fornecimento dele tranquilamente. Referente à ração, milho, soja, você pode adicionar tranquilamente. A quantidade desses vai depender da formulação da dieta, do desempenho que você quer ter, etc. Manda para o Giro do Boi que a gente formula para você depois, sem problemas. Se você tiver mais dúvidas, manda para o Giro do Boi. Aquele abraço. Tchau, tchau.